Tenho uma matéria hoje para responder, mas antes eu passei aqui no Fred. Sigo no tour do nariz, né, gente? Vamos ver se esse nariz tá melhorando. Tô aqui sem filtro, sem maquiagem. Tá bem inchadinho, porque quando eu durmo sem o curativo, lembra que eu mostrei pra vocês que eu ponho o curativo? Ele ajuda a ficar mais... a não inchar. E aí hoje eu dormi sem, ele tá inchadinho, tá vendo? Mas vamos... vamos ver se melhorou, se tá a mesma coisa. Ai, meu Deus. Como eu já sei que vocês vão perguntar, essa é a minha capinha do dia. Da Go Case, lindos, maravilhosos. Eu ganhei de presente, uma mais linda que a outra, vocês não estão entendendo. Que isso aqui? Não. Mas, sério, eu coloquei um look todo preto, de roupa preta. E essa capinha deu um tipo alegria. São fortes emoções. Eu vou explicar. Ó, o sangue já tá estancando, mas Normal. Eu fiz um... é como se fosse um microagulhamento, sabe? Fiz aqui também na cicatriz. Aqui. Eu vou contar tudo do meu nariz aqui, ó. Ele tá todo furadinho do jeito que eu fiz hoje. Não passei nada. Quem não pode ver sangue, pula. E eu vou contar de novo a tour do meu nariz aqui. Quem não acompanhou, quem perdeu esse story, não perde. Por isso que não pode perder story, porque cada dia é uma coisa importante. E aí depois você não vai saber o que aconteceu. Vou contar de novo. Coloquei um filtro pra preservar minha autoestima. Vamos lá. Eu estava com dor de ouvido. Fui em um médico incrível, perfeito. Ele entrou com uma câmera dentro do meu ouvido e falou, ah, tá tudo bem, você só tá com sensibilidade por causa do cotonete, você tá limpando demais. O problema era que eu tava limpando demais. E aí ele falou, vamos aproveitar que você tá aqui, já vamos ver o nariz. Aí nisso ele entrou com a câmera no nariz, menina, esse que foi o perigo. Porque aí ele falou, meu Deus do céu, olha só que tristeza. Aí ele falou assim, deixa eu ver as suas fotos de quando você era criança. Aí eu mostrei, todas eu tô com a boca aberta. Todas. Aí ele falou, você não respira pelo nariz, praticamente. Você só não sabe, você não sabe a diferença. Oi, meu amor. Vamos lá. Aí, porque como eu nunca respirei, eu não sei o que é respirar. Pelo menos eu não sabia, porque agora eu sei realmente. Tá. Eu tava vendo lá na hora do exame, mas não entendi muito bem. Aí ele me pediu um exame. Não lembro qual era o nome do exame, mas eu fui lá no Albert Einstein sozinha, fiz o exame. Quando saiu o resultado do exame é que eu entendi que ele fica tirando várias fotos pra dentro, né, das coisas, do crânio todo. Gente, muito torto. Tipo, realmente não tinha espaço pra passar ar. Eu tinha a cartilagem, eu não sei se era essa ou se ainda pra dentro do crânio. Mas era tão torta pro lado, pra cá, assim, que esse lado aqui do nariz não passava ar. E nesse lado tinha um espaço grande. Mas aí o corpo, pra compensar, criou uma carne esponjosa gigante desse lado. Pra preencher o espaço a mais que tava, sabe? Ou seja, ficaram os dois lados hiper fechados. Eu não sei se isso é desde que eu nasci, provavelmente. Então, eu nunca respirei. E eu não sabia. E... vendo as fotos de quando eu era criança, realmente eu tô todas com a boca aberta. E aí eu comecei a olhar vídeos e tudo mais e eu falava respirando pela boca. Porque não passava ar suficiente. Até hoje eu respiro pela boca porque virou um hábito, né? Eu respirei assim a vida inteira. Eu tô treinando usar o nariz agora. Eu fiz a cirurgia com outro médico porque eu queria fazer um médico que já fosse muito conhecido, já tivesse feito cirurgias de pessoas que eu conheço. E aí eu fui em outro médico. Marquei a cirurgia e fiz. Aí eu falei, bom, já que eu já vou mexer todo por dentro, eu quero arrumar um negócio que eu tenho aqui. Que eu não gosto. Aí tá. Fiz a cirurgia. Depois da cirurgia, eu peguei uma bactéria. Ah! Graças a Deus, essa bactéria foi bem localizada. Ela não se espalhou pro nariz. E como as minhas cartilagens eram muito tortas, não tinha como salvar. Então, eu tirei uma cartilagem da costela. Eu tenho a cicatriz aqui. Tirei daqui e botei no nariz, pra eu poder respirar bem. Então, foi muito mais funcional do que estética. Mas, óbvio que eu aproveitei e fiz estética, né? Já paguei caro, inclusive. Aí, tá. Depois, peguei uma bactéria no nariz. E essa bactéria estragou essa cartilagem que eu tirei daqui. O que eu fiz?
outra cirurgia. Tirei a cartilagem de trás da orelha. Oh, gente, olha, a dor é longa. A dor é desesperadora. Só que antes de trocar essa cartilagem, eu fiquei quase um ano tomando antibiótico. It's okay. Nossa! E os antibióticos não faziam efeito pra matar bactéria. Então a solução realmente foi abrir e limpar. E aí depois fica um buraco. E aí, por causa do buraco, realmente tem que trocar. Aí tirei da orelha e botei. Aí estava resolvido o problema. Nossa, que glória! Só que aí, em uma semana, o Jake estava brincando daquele jeito e caiu em cima do meu nariz. E meu nariz começou a ter uma hemorragia. E começou, tipo, foi péssimo. Tive que ir pro hospital drenar, tirar todo o sangue. Que ficou coágulos e coágulos, porque realmente machucou muito, foi muito sério. Não foi uma batidinha assim, sabe? Tipo, machucou muito. Fomos pro hospital, centro cirúrgico, abriu meu nariz de novo, drenou. E esse foi o último procedimento, mas assim, foram muitos. Gente, eu fui pro centro cirúrgico mais de 4 vezes. Tomei anestesia geral. Meu cabelo caiu muito, porque anestesia geral, pra quem não sabe, faz cair o cabelo. E eu tomei muitas seguidas no mesmo ano. Foi péssimo. E aí, depois de tudo isso, a minha pele foi tão ferida. Teve que mexer tanto por causa de várias coisas. Entendam que não foi uma coisa só que durou muito, mas, tipo, quando melhorava de um, era outro. Aí, quando finalmente sarava, o dia que caiu em cima do meu nariz, praticamente quebrou, sei lá. Então, sempre foi uma coisa. Foi, oh, gente, foi um negócio assim que impressionante. Durou o ano inteiro. Começou no começo do ano e ainda tô nessa. Tá, o Jake pediu pra eu finalizar aqui os stories. Só pra acabar, é que agora, no momento atual, não tem mais infecção, bactéria. Tá tudo certo. Só que a minha pele ficou manchada por causa de todos os procedimentos, as porradas que ele tomou, né, coitado. E aí, hoje eu fiz um microagulhamento nele inteiro, até aqui em cima, pra estimular sair essa mancha, entendeu? São os clareadores pra ver se clareia essa mancha e estimuladores de colágeno. É isso, essa é a situação atual do meu nariz, por isso que ele tá todo vermelhinho, porque é como se fosse, sabe aquele microagulhamento que faz aqui? Então, só que eu fiz no nariz. Aguardando, né, novidades. Vou atualizando vocês. Mas por enquanto tá bem tranquilo até. De boa.